Mano, eu sou um cara de poucos amigos hoje em dia, mano. Eu considerava esse moleque. Ele passou por uma situação de vício de drogas. E ele conheceu a musculação, a academia e mudou, mano. Salvou a vida dele, tá ligado? Só que... É, a vida é um sopro, mano. Ele tava num prédio. Aí ele tava com a mulher dele no primeiro andar. Depois ele foi pro quinto comer uma mina. Aí ele viu a mina dele entrando no apartamento e ele pulou, achando que dava pra pular na piscina.